Continuando nosso passeio, nós conhecemos esse senhor aqui. Qual é o seu nome, meu querido? É Célio. Célio? É. Senhor Célio, meu nome é Cícero, viu? Aquela moça lá é a Madalena, minha esposa. Esse moço aqui eu achei ele perdido por aí, ó. É, esse eu achei por um lado aí um dia. Peguei amizade por ele, aí fiquei com dó e eu já... Catou ele. Já catou ele, embora. Eu cheguei da roça agora há pouco. Hã? Tava trabalhando com um cunhado meu que mora ali, não. Ali no alto ali, sabe? Uhum. Agora quase semana que eu tô quebrando mandioquinha. O senhor sabe aqui a colheita de mandioquinha? Conheço, mas eu nunca vi fazer, mas conheço a mandioquinha. Mandioquinha é pouco. Salsa, né? É. Peguei agora há pouco, falo pro senhor. Aí quando eu vou descansar um pouco, relaxar um pouco, aí mais tarde a gente toma um banho. Sim, né? Para descansar o corpo é bom mesmo. É. Mas na realidade, a gente tem que trabalhar assim com o teu corpo. Sem dúvida nenhuma. Aí eu vi aquilo lá e falei para ele, será que o rapaz deixa a gente fazer uma gravação ali? Ele falou, deixa, vamos lá então. Vamos dar uma passeada lá. Vamos lá, Madalena. O que você tem de bom aí? Batata. Dá para ele pegar um pouco para comer? O senhor não gosta? Não, eu vou agradecer. Então vamos lá. Um biscoito aqui, ó. Porque a gente quando sai, a gente sai... Me deu uma fome. Ó, Adélio. Ó, Adélio. Vem por cima aqui, não. Por cima aqui, ó. Aqui, vou falar, eu gosto. Sai aqui na tenda aqui. Mas eu falo uma coisa por a vida da gente, só aqui pra sair. O senhor ficou quanto tempo? Mais então, né, rapaz? É, ele falando pra mim, gente, que ele teve uma companheira que não valorizava. Hã? E ele falando pra mim que a mulher não valorizava o trabalho dele, não valorizava a luta dele. E se abriu aí comigo, não sei por que Deus me deu esse dom. As pessoas gostam de conversar comigo e eu me sinto bem. E ele falou que estava colhendo aquelas mandioca salsa, mandioquinha salsa. Chegou agora. Mais pedra, pessoal, ó. Mais pedra. E a Madalena tá vindo ali, ela trouxe uns negocinhos pra gente comer, umas guloseimas. Pra gente comer aqui, pro pessoal se alimentar, pra não ficar andando de barriga vazia. E ó, o barulho da água tá ali embaixo já. Vamos seguir em frente. Ela aqui, ó. Quero chamar, sei lá. Tranquilidade, não está preocupado com nada, só descansar o corpo, andar a pé, descarregar as energias, coisa que a gente não faz, né? O rapaz me convidou para um churrasco, nunca me viu, nunca viu Madalena, me convidou para um churrasco agora, mas só que não vai ser possível, nós temos nossos compromissos. E eu estou exatamente dentro do meu horário. Vou mostrar para vocês aqui agora o que o Adélio falou para mim. Olha. Dá uma olhada nisso aqui, gente. Olha. Ê, gostoso, hein? Não é bom demais? Olha. A água vem de lá, ó. Desce por aqui. Só pedra, gente. Só pedra, ó. Botaram um cano aqui, ó. Olha. Que coisa mais linda, hein? Pensa num lugar agradável pro verão, então, hein? Meu Deus. Pedra mesmo, gente. Natural. Natural. Não foi mexido pelo homem. Tudo isso aqui é natural mesmo. Na obra da mão de Deus, tá vendo? Ó, e olha só. Ah, eu gosto, hein? Eu gosto. Mas não é época não, fica muito frio. O Adélio, quantos metros deve ter aqui de fundura? Ah, ele não é muito profundo não, é um metro e pouquinho. Gosto. Meia.
guarda aquele boleiro. Beleza. A música é longa. Depois sai por baixo, de baixo pra cima, de filmando, só pronto. Vou fazer isso aí, porque ali tem um moinho de chubá, não tem? Tem. Agora nós vamos sair daqui e vamos lá pro outro lado, porque ele tava falando pra mim que ali tem um local que é um moinho de fubá. Diz que aqui nunca morreu ninguém, graças a Deus. A não ser uma babada que a moça deu ali. Eu pensei que era. Que ela escorregou e se machucou um pouco, mas não foi nada grave não. Vou mostrar pra vocês agora o que eles fizeram aqui. Agora aqui sim. Aqui tem a mão do homem. Aí, ó. A moça machucou pouco, bem, porque ela chegou ali, ó. E ela quis passar pro lado de cá e no que ela passou, ela escorregou no limbo. Tinha muita água, ela escorregou e machucou um pouco. Mas não foi algo tão... perigoso, é perigoso. Porque depois você se machuca, machuca bem mesmo, arranca pele, arranca tudo. Isso. Ele dividiu lá, leva água lá no moinho, lá, desce lá. É, é mesmo. Vamos pra lá agora. Vamos lá, bem. Vamos lá, bem. É pra nós ir pra lá. Aqui foi quando desviou a água, né? Quando desviou a água, né? Aqui, quando enche muito, a água entra ali naquele rego, passa por aqui e sai por aqui, ó. E ali tem uma casa que é um moinho de... Olha, olha a roda do moinho, quer ver? Já não joga mais água, não moe mais milho. Que judiação. Né? Olha o moinho. Gente, eu vou mostrar uma coisa que o Adélio tá falando pra mim. Que aquela roda lá... do moinho faz muitos anos, né, Adélio? Faz muitos anos. E já está abandonada. É. Então não está em funcionamento. Aqui dentro tinha um moinho de fubá. Que foi abandonado, talvez pela modernidade, né? Mas olha. Lá que joga água, lá deixa a água, fazer assim, para moer as outras coisas. Mas... ó, e é pedra, e é pedra, e é pedra, e é pedra. Ó, dá uma olhada. Esse barulho encanta a gente, né? Ah, nossa, bonito, né? Falou, então, você vai tomar tudo a gente. Então, mas ela cair aí, lá embaixo tá enrolado, hein? Na hora. Não vai não, cuidado. E aquele poço lá, Adélio? Oi? Dá pra tomar banho nele? Tá, já toma um banho aqui. Bem, cuidado, meu bem. Que coisa. Você não viu, nega? Ai, ai, ai. Gente, a Madalena me passa aqui, ó. Passou, pulou pra lá e levou a mão aqui, ó. Ó. Cuidado, Madalena, que se machuca, viu? Sorte que você não abraçou de uma vez, ó. Machucou, não? Entrou um coisinha, mas eu só tirei. Tirei já. Ô, oh, mas vou falar, hein?
deve ser bom nadar aqui, né? Outro poço aqui, ó. Outro poço bom pra nadar, ó. Gente, é o seguinte, isso aqui é um xaxim, ó, pé de xaxim. Calcula quantos anos que ele tem, só pela base dele, ó. A base dele. É muito grande, hein? Muito bonito, hein? Aqui não dá peixe nessa descida, não tem jeito, né? Nem aqui mesmo dá peixe também não, né? Judiação, né? Água limpinha. Super limpa, mas só que não dá condição, né? As caixas de marimbondo lá, ó. Já tem até uma pedra lá dentro daquela lá, ó. Essa aqui é mamica de porca. É, vamos assim dizer. A irmã mais velha daquela que a Madalena bateu a mão. Olha os espinhos como é que fica. Isso dói, hein? O cara bateu ali, meu Deus do céu. Se dói. Tem até outro espinho. Outro espinho que é mais pior que esse aí. É. Espinho de tocha, tá desse tamanho. Aqui por aqui tem? Daqui, ó. Ele é venenoso. Tem. Ele tem veneno. Como é que chama isso aqui, Adélia, que eu tô filmando aqui, ó? Isso aí? Hã? Ah, explica nem o seu nome, foi aí? O senhor fala essa árvore aqui? Essa não, flor, essa flor aí. Essa aí é gargatá de pedra. Ah, entendi. É gargatá de pedra. Nem eu conheço essa coisa aí. E já, essa aqui eu não sei também qual que é. Não tá parecendo aroeira ao mesmo tempo que não? Aroeira branca essa aí. Aroeira branca, ah, tá. Conheci por causa da folha, mas não tinha certeza. Vamos lá, então? Vamos. Olha, tem bastante sementinha dela aqui, muito, filhotinho aqui, ó. Ó. E nesses buracos aí, o que tem de caça? Ah, isso aí é... Quando é época de outubro, tem que ter outubro, é meio que tá de novo pra gastar. Pra comer, aí tá de novo, hein? Ah, é? Ó. O senhor tá aqui sozinho há quanto tempo? Faz mais de um ano. E no total, entre um ano, 9 anos, 10 anos mais ou menos? É. No total dá uns 10 anos, então? Olha, tem que ter um rio pra cá, falar que era de cor. Tem que ter um rio, um ano. Já faz mais de 2 anos. É, né? Porque aí eu morei na casa do cunhado ali. Aham. Esse cunhado que eu tava trabalhando aí, tá? Sei. Aí eu fui tudo. E ó, para a casa lá. Aí eu peguei e arrumei essa casa pro irmão meu, tava aí parada. Aí falou assim, se você quiser morar lá, é bom que você cuide pra mim lá. É. Lá pino no bordo da casa. Mas não tem limpo, né? Matei 13 aranhas. Daquelas grandes, eu vi ali em cima. É grandona, deixa eu ver. Agora teve um irmão meu que fez um pedido pra Santa Rita. Pra não vir mais nenhuma? Não achei mais nenhuma. E cobra, como é que é por aqui? A cobra que é aqui pra nós é coisa rara, se eu achar cascavel. Muito difícil, né? É difícil. E você tem aquele companheirinho ali, que é aquele gatinho? Aquele ali, mas teve um... Eu acho que ele brigou com outro gato ali. Com meu filhinho de lado ali. Eu tenho que comprar remédio pra curar ele. Vixe, isso aqui tudo quanto é lado, né? É Célio o seu nome? É Célio? É Célio. Seu Célio, muito obrigado então por o senhor ter nos recebido aqui. Igualmente, sou agradecido. Uma próxima vez que a gente vir, a gente vem aqui para te ver. Se Deus quiser, a gente dá uma corrida aqui, né, André? É, ó. Vai dar uma corrida. Parar mais com a gente aqui, almoçar com a gente, né, comer uma carinha. A gente vem sim. Opa! Porque eu, como tá, eu não sou rico.
Mas é por isso que a gente gosta do senhor. O senhor é rico, sim. O senhor é rico, sim. E vou ver se é rico, sim. Né? É, ué, lógico. A saúde que você tem, o lugar que você mora, o jeito que você vive. Né? Sabe falar? Ele não consegue falar berinjela, fala brejela. Gente, nós estamos agora chegando. O sol está contra eu, mas eu vou ficar agora mais de ladinho. Isso aqui é uma roça do nosso amigo Adélio. E ele, como todo roceiro, trabalha com um certo tipo de produto. E aqui são berinjelas. Então estão ali. Eu espero que essa filmadora me ajude agora, porque está bem escurecendo. Olha lá que beleza. Isso aqui, esse no chão aqui são... berinjela ruim. Aquelas que não vai pro mercado, se for, não vende. Não, não vende. Deu chocolate. Chocolate é uma doença. É isso. É uma bactéria que dá nela. E essa berinjela aqui, ela é vendida no ponto. Tem um tamanho exato? É padrão? Tem. Tem um padrão, sim. Aqui, ó. Esse aqui já é quase o padrão. Ó. Acima dessa aqui, ó. Aí, ó. E ainda outra coisa, tem que ser lisinha, não pode ter nada nela. Assim, Adélio, ó, igual essa aqui, ó. Isso, igual essa aí, você ó, vê, mas lisinha. Não segurei. Só que não pode ter risco. Não, esse aqui não passa pro mercado ainda, ó. Passa. Passa ainda? Passa. Essa aí não passa pro mercado. Mas tem que ser lisinha. Senão eles não joga tudo fora, descartável, ó. Que coisa. Aí, Ismael, o brejelau aqui, ó. Aí, ó, esse aqui, ó, aí é pra você ver. Esse aqui é boa, ó. Pegar só uma aqui, já vou aí, já. Aí, ó. Bonita, né? Quantos você tem aqui plantado? 6 mil. 6 mil pés? É. 6 mil pés. Aí, ó. Esse aí tá bonito, ó. Ah, esse nesse aqui, padrão aí. É esse padrão aqui, ó. Você colhe por caixa, aquelas caixas ali. Isso. Caixa mais ou menos razoável. Não precisa ser muito cheia, não. Hoje você vende por quanto? 500 reais a caixa. Meu Deus do céu. Se brincar, né? Paga em cinco dessa já dá quase esse dinheiro. Nossa. E aqui no chão que eu tô vendo é tudo descartável. É tudo com doença. Que descartou aqui, ó. Isso aqui é chocolate, ó. Aí, ó. Ela dá uma ferrugem, ó. Aí, ó. Ah, entendi. Aí vai indo, ela não presta no mercado. Aqui. E por dentro sãozinho. Uma coisa de comer uma dessas aí do pé. Por dentro ela tá boa. É. Bom, então aqui no chão são as descartáveis. Que eu estou gravando pra vocês e pra mim também. Aí, ó. E aqui no pé. Nós temos as que estão ainda pequenininha, como essa, miudinha, né? Como aquela ali, miudinha. E tem aquela que ele mostrou para nós, que já é, que já... Aí, tá vendo? Olha, gente, que coisa mais linda, hein? Hã? Fala pra mim! Olha lá aquela, ó. Muito bom, né? E vai longe, hein? Ó, olha como é que vai longe. 6 mil pés é muita coisa por um lado e por outro, não. E será nós colhendo? Ah, você tá colhendo? Eu tô colhendo, fazendo uma colheita aí. Ei, essa Madalena, eu vou dizer. Você tem que vir pra roça mesmo, viu, nega? Urgente, hein? É batatinha, é abobrinha, é brejelinha. É brejela. É brejela. Acho que eu tô querendo um pouco pequeno, tá? Não, pode apanhar, não tem problema. Consumo aí, mais pequeno é melhor ainda. Isso aí bem feitinho, com ovo e farinha de rosca, hein? Não dá pra rodar, não. Yasmin não quer trabalhar, não, Yasmin? Tá cansada? Apanha aí, Yasmin. Ah, não sei. Você tá sabendo o que você tá fazendo, Madalena? Você tá sabendo o que você tá fazendo? Mais ou menos. Não, eu já expliquei depois, ela está enfim. O rapazinho com o canivetinho dele faz sucesso, ó. Oh. Olha lá, onde você vai com o canivetinho, você já olha tem aqui, uma arma. Entrou. Oh, meu papai, dá um sorriso bem bonito. Não precisa beijar não, só dá um sorriso pra mim fazer a capa do vídeo. Assim, aí eu faço a capa do vídeo. Segura. Muito bem, senhorita. Podia até pegar umas várias delas. Ué, bota uma na cabeça, outra no outro ombro, outra no outro ombro, outra numa mão, outra na outra mão. E beleza. Pegou um monte de brejela. Que lugar. Ah, lá do outro lado. Vou aproveitar que eu tô aqui e vou mostrar os brócolis. O Adélio também trabalhou com brócolis há muito tempo, né, Adélio? Trabalhei.
Mas você prefere essa cultura ou aquela lá? Prefiro essa aqui. Dá menos dor de cabeça? Ah, dá menos dor de cabeça. Ela dá muito pra ela perde muito tempo pra gente. Perdi essa, Madalena? Perdeu! Perdi essa? Que pena. Você tropeçou? Perdeu. Tropeçou, nega? Não, eu pisei aqui, ó. Ó, eu não vi, fica assim, ó. Tá vendo? Escorreguei na grota. Eita, nós, meu Deus. Você sabe, Adélio? Oi? Isso aqui é uma coisa que eu preciso aprender a mexer. A mexer, porque daí eu ajudo vocês. Coisa mais fácil do mundo. Vem pra cá pra gente colher, não, traz uma marmita. E pegar uma? Uma. Tem aquela do chão, Madalena, que caiu. Isso aqui é fácil demais. Esse aqui tá estragado? Não, esse aí não presta. Tá fundo ruim. É, tá bom, tá? Senão você vai acabar enchendo uma caixa. Essa caixa aí que tá aí, então, vale 15. Vale 15, ela dá 12 quilos. Um sai um pouquinho de um real por quilo. Aí, pessoal, aí. Então? É, só que não, não enche de jeito não, né? Enche menos um pouquinho. Vai pra aqui. Ah, então a minha vai ser mais caro. Não. Eita, nós. Aí, ó. Aí, você que é o chocolate, ó. Esse, mas dentro tá bom. Por dentro aí, ó. Ah, deixa eu ver isso aí. Mostra aqui pra mim. Aí, ó. Por dentro tá bonzinho, gente. Só porque dá aquela mancha por fora. Ah, não dá pra acreditar, aí, né? Tá curado, ó. Só e o pessoal não aceita, né? E olha. Ah, mas que coisa, não. Mesmo. Normal. Pra quem gosta, aí é bom. Normal. Não gosta? Tem uma colega... Só empalhado, só. Ela come isso aqui cru. Ela vai picando os pedaços com arroz e feijão. Você nunca fez uma salada disso aqui? Não. Não? Nem eu. Meu irmão não come isso cru na roça. Ele destrói assim, come. É, ela vai tirando os pedaços assim, ó. Ela vai dando uma colherada de comida, a Mariazinha. Que tá coisa, né? É mineira? Não, né? Você não sabe, né? Vamos lá, então? Se ela é mineira ou panaense. Panaense e mineira. Vamos lá, moça? Vamos comer um pedacinho aqui. Pode ver que é bom? Quer um sal? Um pouquinho de. Um pouquinho de vinagre? Pode ver que o trem é bom? É! Eu só dou risada porque eu nunca fiz isso. Experimenta! Um pouquinho ácido no final. Parece que eu tô mastigando isopor. Para! Ah, só! Parece que estou comendo isopor. Jogar no chão assim que ela não risca nada. Meus amigos, queridos, mais um dia o Senhor Deus nos deu aqui, sobre essa terra. Estamos aqui registrando esse pôr do sol maravilhoso, nesse querido estado de Minas Gerais, onde a gente tem vindo buscar nossas matérias, visitar nossos amigos. E é algo que Deus, só Deus pode fazer, ninguém mais. São nem 6 horas ainda. É, são 17h51 e o tempo já tá assim, ó. Tá vendo? Que lugar lindo, ó. Gravando para vocês, então, esse momento tão gracioso que é o pôr do sol aqui nessa região. Mais um final de dia, de muita gratidão. Se tem uma coisa que eu aprendi, foi isso. Agradecer a Deus por mais um dia de vida que Ele nos dá sobre essa terra. E olha só, gente. O tempo vai se pondo. Silêncio. Gostoso aqui. Muito bem. Aqueles que estão chegando agora, se inscrevam no canal, sejam bem-vindos. Os que já fazem parte da família, muito bem-vindos mais uma vez. Que Deus abençoe a todos. Comente, compartilhe. Nós somos muito felizes por vocês.
Não tenho palavras, nem eu nem Madalena, para agradecer a todos vocês. Dê o seu like. Isso vai nos ajudar bastante. E até uma próxima.